O programa Resumo do Dia volta às ruas de Cuiabá para saber da galera sobre o Dia dos Pais. O que dá de presente, se já comprou ou não o presente para o Dia dos Pais. Seu nome? Kathleen. Já comprou presente para o seu pai? Já comprei, inclusive já entreguei também, meu pai não é daqui da cidade, já comprei e enviei para ele. E ele ficou muito feliz com o presente. O paizão ganhou o quê? Ele ganhou um terno, ele é pastor, e aí diz ele que os ternos dele estavam já batidinho, e aí eu dei um terno novo para ele. Seu pai não está mais aqui, né? Não, já está no céu. Já está no céu. Tá. Mesmo de longe, você vai mandar um presente para ele. Sim, com certeza. Você vai mandar celebrar uma missa. Vou mandar celebrar uma missa, uma homenagem a ele. É um momento de gratidão, porque meu pai foi um pai que não existe, um pai como meu pai foi. A senhora já comprou presente para o Dia dos Pais? Já comprei, sim. Comprei para meu filho, porque minha esposa já faleceu. A senhora já faleceu? Há 28 anos atrás. Correto. E meu filho é muito preocupado comigo, com as minhas filhas. Então, por essa preocupação que ele tem com a família, então eu desejo para ele, esse presente eu passo para ele. Para ele que Deus... representa para a senhora filho e pai, né? Ele representa filho e pai. Eu quero mandar um abraço pro meu padrasto, que é meu segundo pai. Isso. Você vai dar um grande abraço, sim, no seu padrasto, como pai, presente no Dia dos Pais de reconhecimento, né? Já que eu amo muito ele. Você considera ele como seu segundo pai. Isso. Mãe e filho procurando presente para comprar aqui no centro de Cuiabá. Tá difícil ou já encontrou? Não, tá fácil. Para as pessoas especiais, né, a gente sempre já tem na mente, né? Então a gente só tá indo já no lugar certo. Você vai comprar dois presentes? Sim. Pro seu marido? Pro meu pai, lógico, né? Pro seu pai, uhum, né? Dá um parabéns para seu pai aí e pro seu avô. Parabéns, pai Ivo. Amo muito vocês. Dona Fátima, já comprou presente pro maridão? Sim, já comprei. O maridão vai ganhar o quê de presente? É, surpresa. Se eu falar aqui, ele vai ver, vai saber. Vai ficar sabendo a surpresa, né? Isso. Correto. E pro paizão? Pro meu pai, geralmente, agora, né, é de longe, um telefonema, né, porque ele mora lá em Campo Grande. Palavras de carinho. Exato, exatamente. Para você, o que representa o Dia dos Pais? Dia dos Pais é, para mim, é uma celebração pra, até para a gente ter um reconhecimento, né? Agradecimento. Esse homem, né? Por esse homem que cuida da sua família, que cuidou dos seus filhos, né? Para mim, eu penso assim.